Espaço Idoro, atenção você aí que quer morar na freguesia do Ó. Tem um apartamento de 3 dormitórios prontinho para morar. Como é que chega lá, João? É muito fácil. É, na freguesia do Ó, Avenida Itaberaba é muito conhecida. Acesso pela Marginal. A altura do número 1200 da Itaberaba, tem a Rua Baiano Parente, lugar alto, muito tranquilo, muito, muito gostoso. Agora, o comércio pode estar aproveitando todo da Avenida Itaberaba mesmo, né? Que é fabuloso, dispensa comentários. Apartamento, como eu te falei, pronto para morar com 3 dormitórios e uma suíte. Tem quantas vagas de garagem? 1 ou 2 vagas no subsolo. Agora fala do lazer, você está me dizendo que é suspenso. Então tem o térreo. Ele é diferenciado, o lazer, porque dá mais privacidade e segurança, porque ele é suspenso. Então lá nós temos a piscina, salão de ginástica, salão de festas, tem playground, churrasqueira. E tudo equipado e decorado, e muito bom. Quer dizer, salão de festa, de jogos e de ginástica já equipado e com decoração também. Você compra um apartamento, como ele falou, é suspenso, tá, o lazer. Então tem o térreo, tem a garagem, né? E daí é que vai ter o lazer lá em cima. Suspenso. Mais privacidade. Para você e toda a sua família. E olha o capricho do lazer também, né? Tem tudo, piscina com deck, sauna, ai que delícia, viu? Vai lá conhecer, porque tá prontinho para morar. Se você quer morar na freguesia do Ó, tá aí a chance. Até porque... você vai facilitar bastante, né, João? Vai aceitar propostas. Este é o filé mignon da Concorde que vai acabar neste final de semana. Tenho certeza absoluta, porque com apenas R$6.000 facilitados e aprovação do seu crédito, você recebe as chaves. E você pode ainda usar fundo de garantia. Além disso, nós temos um plano muito especial também, direto do incorporador, sem comprovação de renda. Eu tenho certeza que esse filé mignon está para você comer já. Então aproveite, viu? Vendas Concorde. Fica na Rua Baião Parente, 401, Avenida Itaberaba, altura do 1200... da Avenida Itaberaba. Ah, na altura do 1200 da Avenida Itaberaba. Venha conhecer o apartamento decorado, eu tenho certeza que você vai comprar. Corretores das 9 às 19, inclusive sábado e domingo. Na freguesia do Ó, o telefone qual é? O telefone número... é o 3991-3710. 3991-3710. Está pronto para morar? 3 dormitórios na freguesia do Ó com essa facilidade de pagamento. Use seu fundo de garantia. Tem que correr.